Se você tem um smartphone da Xiaomi, como um Redmi Note 8, Note 7, Mi 9, qualquer smartphone da empresa com o MIUI 11, nesse vídeo eu vou te ensinar duas opções ocultas que tem no sistema que vão te ajudar e muito no seu dia a dia. Caso você não me conheça, meu nome é Luan, eu trago conteúdo de tecnologia aqui para o canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí, porque a dica é bombástica, tá? Vai te ajudar e muito de várias formas. Não se esquece de ativar o sininho de notificação, que fica logo aqui embaixo, para você não perder nenhum vídeo novo. Caso você não tenha o smartphone da Xiaomi e está a fim de adquirir um, tanto um Redmi Note 8 ou qualquer outro da empresa, eu vou deixar todos os links aqui na descrição, com o melhor preço do Brasil e frete muito rápido. Agora, bora lá para a bancada! Vamos lá então, pessoal, que eu vou te mostrar hoje uma dica que é muito boa para o MIUI 11 do seu smartphone, tá? São duas no caso, eu vou mostrar as duas uma após a outra, porque uma tem um pouco mais complexa e a outra nem tanto. Então eu vou para a mais complexa, que é isso daqui, ó. Imagina que você quer acessar o seu YouTube, tá? E você tem um menuzinho aqui do lado, ó. Esse menuzinho aqui e vários aplicativos, tá? Eu vou diminuir o som aqui, porque tá o Nuno ali no fundo. Mas nós temos aqui um vídeo toolbox, onde você pode gravar, tirar foto, transmitir e pode até continuar o vídeo com a tela desligada, tá? Se você estiver no YouTube, você pode conseguir a tela desligada e ouvir suas músicas tranquilamente com isso daqui. Então é muito bacana isso daqui. E você tem a opção de adicionar vários aplicativos aqui, como se fosse aquela tela Edge da Samsung, onde você puxa aqui do ladinho e ela vem, você tem vários aplicativos. Então aqui você vai conseguir, por exemplo, você quer abrir o Chrome, clicou aqui, ele já abre em modo janela para você continuar utilizando tranquilamente, sem você ter que sair do aplicativo. Aí você fecha ele aqui, ó, vem, opa, sem querer, puxa aqui e abre um outro. Você quer abrir o Telegram, ele tá aqui, ó, tranquilinho, em modo janela, tá? Você nem precisa sair do aplicativo que você tiver. Às vezes você quer estar vendo um vídeo e pode estar utilizando normalmente aqui. Mas como que você habilita esse menuzinho aqui, escondidinho aqui no canto aqui, que ele sumiu, mas ele já volta, tá? Como que você vai fazer isso daqui? Primeiramente, você vai abrir a Play Store, abre sua Play Store aqui, e você vai procurar por Shortcut Maker, tá? Vai clicar aqui e você vai baixar esse aqui, ó, Quick Shortcut Maker, esse daqui da Sika 524. Fazendo o download dele, você deixa ele baixadinho aí e você vai abrir o seu Google Chrome, que eu vou deixar o link aqui na descrição, e você vai baixar o Mi Security 4.2.8, tá? Vai ter uma versão mais nova, só que você tem que baixar essa versão. Eu fiz o teste com uma um pouco mais nova, não funcionou, tá? Não funciona. Então, caso você tenha o Mi Security mais atualizado, você tem que ir lá desinstalar e eu vou te ensinar como você faz. Primeiramente, você vai baixar aqui o arquivo, download APK, clica aqui, ele vai fazer o download automaticamente, tá? Tá baixando, fazer download, deixa ele baixando aqui e você vai entrar nas configurações, você vai descer aqui um pouquinho até na parte de apps, e aqui em apps você vai clicar em gerenciar apps. Aqui nessa parte você vai colocar aqui Mi Security, né? Provavelmente ele não vai aparecer, tá? Vamos ver aqui, Security, aqui ó, apareceu Security. Ele estando aqui, o que você vai fazer? Você vai clicar em Uninstall Updates, tá? Talvez esteja desinstalar atualizações também para você, dependendo do tipo. Ele vai zerar o aplicativo aqui, eu já tô com a versão correta, então eu não vou desinstalar. Pode verificar a versão que você tá antes, 4.2.8 é a correta para você ativar isso daí. Fazendo essa opção, você desinstala e faz a instalação daquele que a gente acabou de baixar aqui, ó. Você acabou de baixar, faz a instalação dele, fazendo a instalação, prontinho. Você já pode estar abrindo o aplicativo Quick Shortcut Maker. Fazendo isso, você vai procurar aqui na parte de cima, ó, onde tem aqui para você digitar a palavra-chave, você vai procurar por vídeo. Fazendo isso, você procura por vídeo sem acento, tá? Dá um OK aqui. Sem acento, você clica em procurar por vídeo. Deixa eu ver aqui, pronto. Ele é meio bugadinho, então você tem que clicar em voltar ou não, senão ele não pesquisa. Fazendo isso, ele vai aparecer o Security que você acabou de instalar. Clica nele aqui. Aqui tem Video Toolbox, tá? Que é uma opção oculta. E a gente vai clicar em Tentar. Ele vai abrir esse menu que não tem disponível um botão. É como se ele criasse um botão para você abrir as configurações disso daqui e habilitar o Video Toolbox. Aqui você pode escolher se você vai mostrar a opção aqui no cantinho ou não. Você pode escolher o local que vai ficar, se é na direita ou na esquerda.
E aqui você pode escolher os aplicativos que você vai definir onde esse menu aparece. Você pode vir e habilitar tudo, então você vai ter o menu em todos os aplicativos. Ou você pode escolher alguns aqui onde ele vai estar funcionando, tá? Você pode habilitar quais você quiser tranquilamente aqui. Fazendo isso, você vai estar habilitando ele e ele já vai estar funcionando. Por exemplo, eu vou habilitar aqui no WhatsApp e vou habilitar aqui também no aplicativo da Americanas. Prontinho, tá habilitado, então vamos supor que eu queira abrir o aplicativo da Americanas. Eu abro o aplicativo da Americanas, tá demorando um pouquinho, tá? Ó, já apareceu aqui no cantinho, ó, não sei se vocês conseguem ver uma faixinha bem pequenininha. É que aqui tem o menu da Americanas também, então a gente puxa, ele já aparece. Então você, é só você ir lá e escolher diretamente o aplicativo. Caso você queira entrar nas configurações, você não precisa voltar no aplicativo, tá? Você abre o menuzinho aqui, deixa eu só conseguir abrir ele aqui novamente. E clica aqui, ó, nessa chavinha, ele já vai abrir as configurações para você. E você pode trocar os aplicativos que estão funcionando nele. Fazendo isso, ok. Agora, eu vou te ensinar uma outra dica que é muito boa também. Você tem, normalmente, o YouTube aqui, né? E às vezes você quer ouvir uma música, por exemplo, do NCS, que não vai me dar direitos autorais aqui. Vamos pôr aqui uma música. Imagina que você quer ouvir essa música aqui. Aí, com o YouTube, você tá lá ouvindo sua música. Vamos pular um pouquinho. Tá ouvindo a música? Se você apertar o botão do meio, ele corta a música. Se você desligar a tela, ele corta também a música. A Xiaomi, ela trouxe agora nessa nova atualização da MIUI 11 uma dica muito boa. Abre o aplicativo de música aqui, aceita os termos caso você não tenha aberto ele até agora. Depois de feito isso, você vai clicar em assistir aqui na parte de baixo, aqui embaixo, ó, assistir. Isso daí ele vai te dar o menu do YouTube, no caso, onde ele vai te mostrar bastante música, tá? Mas ele não serve somente para música, é para qualquer vídeo. Caso você procure aqui LTEC, ó, vai aparecer o meu canal normalmente. Você pode vir aqui e assistir meus vídeos por aqui tranquilamente. Mas suponhamos que eu queira ouvir uma música. Eu vou pegar a NCS aqui de novo, para não dar direitos autorais, mas serve para qualquer vídeo. Vamos colocar essa daqui. Aí você imagina que você quer, por exemplo, navegar em outros aplicativos. Vamos ver que eu quero ir lá no Google Chrome. Você aperta o botão do meio, ó. Olha o que acontece. Ele te dá um atalho aqui, ó, como se fosse o Messenger do Facebook. E você pode movimentar ele para cima e para baixo. Então é só eu vir aqui, ó. Abro o Google Chrome, vou lá no WhatsApp, normalmente. Venho também no Telegram, tranquilamente. Faço o que eu bem entender no aparelho. Aí você clica aqui e você consegue pular a música também. Ou mudar de lado também, né? Pula a música, ó, vai para a próxima. E assim por diante. Então você consegue tranquilamente assistir vídeos por aqui e ouvir suas músicas. Tanto por aqui, abrindo outros aplicativos, como deixa ele carregar aqui, ó. Deixa eu dar um play. Tocando a música, você pode vir aqui, ó, joga no, na tela inicial e desliga a tela. Ele vai continuar rodando a música tranquilamente. Então você não precisa assinar o YouTube Premium para ter essa funcionalidade muito bacana que a Xiaomi trouxe junto ao aplicativo de músicas, beleza? Se gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação que fica logo aqui embaixo para não perder nenhum vídeo novo. Caso você não tenha um smartphone da Xiaomi e tá doido para adquirir um com preço bem bacana, eu vou deixar todos os links aqui na descrição com o melhor preço do Brasil e frete muito rápido. Muito obrigado por ter assistido e eu espero ter te ajudado. Tchau!